pessoal, hoje nós vamos fazer uma gravura com as coisas que você tem em casa. Então, eu já mostrei os materiais, agora vamos lá. Vamos colar. Vou colar esta folha aqui no canto. Então, vamos pegar a cola, passar do lado lisinho. Passe bastante cola, tá? Se você não tiver cola bastão, use cola branca e deixe secar. Agora eu vou colar macarrão. Aquele macarrãozinho que eu mostrei para vocês. Aí vamos pôr o segredo da pirâmide aqui, uma chave. Que vai abrir um portão secreto. Podem colar o que vocês quiserem. Flores, sementes. Aqui vou passar mais cola. E colocar um pouquinho de arroz. Aí vamos colar o barbante. Tudo colado. Aí, vou pegar a esponjinha, escolher uma cor e colorir. Bastante tinta, depois posicione o papel, pegue a colher, primeiro passa a mãozinha, observe se está tudo decalcado, marcado, passe a colher. Para acentuar a textura das folhas e dos materiais que você colocou aqui. Ó, é assim que fica. Você pode pôr mais tinta se você quiser. E mais elementos, ok? Pode colocar também moedas, o que você tiver em casa, tá? Tá?